Deixa eu ver, ver aqui que nem o goleiro do Palmeiras, do Marcos, jogou na Europa. Eu tô aqui jogando na Europa, eu sou assim, eu vendo defesas.
continua, lado, lado. Tá tudo certo, meu. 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 Tá tudo
Il y a vu qu'à part hors-jeu. Du coup, moi. Ouais, ça va se passer comme ça.